Diego Cavalieri. É ídolo, claro. Ídolo. O que ele fez em 2012, pô? Em 2012 eu cravo aqui pra vocês. Ele foi o melhor goleiro do mundo em 2012. Não teve um goleiro no mundo que agarrou mais que ele, pô. Salvo. Ele é um dos grandes responsáveis pelo título brasileiro do Fluminense, pelo Tetra. Beleza, galera? Estamos aqui para mais um vídeo do Foca no Flu, né? Seguimos aqui com o Felipe Capuano. É, quem não sabe, já tem vídeo desde segunda-feira com ele. Então, quem não assistiu o primeiro vídeo, volta lá para assistir, porque foi muito maneiro a resenha. A gente conheceu um pouquinho do que é o Felipe Capuano, o que é um pouquinho da Central Fluminense. E hoje, vou fazer assim, um quadrozinho aqui com você, né? Eu já conheço um pouco da sua opinião polêmica, né? Mas, na verdade, são dois quadros. Vamos começar no seguinte. A primeira parte é... Felipe Capuano, é ídolo ou não é ídolo? Eu vou falar o jogador pra você, você responde pra mim. Bate pronto. Não, pode dar uma... Pode dissertar. Tá, pode dissertar, que eu quero até saber um pouco da sua opinião, né? Vamos lá, começar aqui com Diego Cavalieri. É ídolo, claro. Ídolo. O que ele fez em 2012, pô? Em 2012 eu cravo aqui pra vocês, ele foi o melhor goleiro do mundo em 2012. Não teve um goleiro do mundo que agarrou mais que ele, pô. Salvo, ele é um dos grandes responsáveis pelo título brasileiro do Fluminense, pelo Tetra. Aquela partida contra o Náutico, né, todo mundo cita, coisa de maluco, pô. Ele, Samuel ou Cruel, subestimado, acabaram com o jogo, pô. Isso é verdade. Não, bom, fez... Tem um título importante, né, cara? Foi graças, como você falou, muito graças a ele. Como protagonista. Como protagonista. O segundo eu vou fazer por protocolo, porque já sei a sua resposta, né? Mas tem muita gente que diverge da sua resposta. Thiago Neves. Muito ídolo, né? Muito ídolo. Gigante, gigantesco, dentro... Não, só dentro de campo mesmo. Fora de campo não. Mas dentro de campo é muito ídolo. Ah, mas ele jogou no Flamengo. Ah, mas ele falou bobagem no Fluminense. Mas, meu, você tem que entender. Você não vai cobrar do microfone que ele voe, pô. O microfone tem a função dele, é captar o teu áudio. O Thiago Neves é o Thiago Neves, ele é fanfarrão. Ele vai falar bobagem. Isso o Fluminense. Melhor, se o senhor Muricy Ramalho, que não sei se está na lista, mas já fala aqui, ídolo do Fluminense, preferiu trazer o Souza e recusou o Thiago Neves, que queria voltar, o Flamengo quis contratar ele, ele foi. Aí, chegando lá, ele tem que babar ovo dos caras pra ganhar moral. Então, assim... É, ele é meio mercenário, na minha opinião. Não, né? Totalmente. Meio não, totalmente. É o direito dele também. É, cada um sabe o que... Ah, o problema dele com o Palmeiras lá... Beleza, no final de contas ele não ficou no Fluminense? Não, ganhou a BMW, né? Assim, e tipo, o grande azar dele, né, foi... Que o Fluminense não conquistou aquele título da Libertadores, né? Porque imagina, se o cara fosse campeão da Libertadores com 3 gols na final... Né? Quatro que ele fez um gol do jogo da ida. É, mas o jogo do Maracanã foi a única pessoa no mundo, não tem nenhum jogador que fez 3 gols numa final da Libertadores. Então, tipo, é um cara que fez muito gol pelo Fluminense. Você é novo, quantos anos você tem, Felipe? Eu tenho 23. 23. Então, tipo, principalmente essa galera mais nova, né? Pelo menos eu tenho 35, né? O Thiago Neves marcou a geração, né? Foi a geração vencedora do Fluminense. Se sai esse título aí, a discussão que a gente tá tendo aqui ia ser outra, né? Se seria o maior da história, né? É verdade. E eu cravo que sim. Cravo que sim. Vamos lá, vou seguir aqui. Romário. Ídolo do Fluminense, tá? Boa pergunta, Romário. Porque assim, pessoal meu, eu tenho dificuldade de dizer que o Romário é ídolo porque ele jogou muita bola no Flamengo e no Vasco. Dito isso, eu tenho a opinião de que depois do Pelé, o Romário foi o melhor jogador da história do futebol. Foi o melhor que eu vi jogar também. O Romário era coisa de maluco, pô. Ele no Fluminense, velho, ele tinha acho que 36 anos em 2002, você com certeza lembra muito mais do que eu, carregou um time do Fluminense comum pra uma semifinal de brasileiro. Ele só não jogou a final porque ele sentiu a coxa. Senão jogaria a final. Então assim, ele tem números bons no Fluminense. Eu não acho um absurdo dizer que é ídolo. Na verdade, eu tô meio em cima do muro. Uhum. Eu entendo quem diz que não é, eu entendo quem diz que é. Eu acho que o fato dele ser muito ídolo de Flamengo e de Vasco acaba fazendo com que ele não seja ídolo do Fluminense. Exatamente. Mas é um jogador que eu tenho muito carinho, muito respeito e muita admiração. Você vê, é um cara que eu tô falando aqui, elogiando, falando que é o melhor jogador da história pós-Pelé e é ídolo de Flamengo e Vasco. Então eu tô falando isso aqui, você que me conhece, sabe do jeito que eu sou, então eu tô falando isso aqui porque o cara era muito bravo. Não. Era não, né? É porque ele tá vivo. Bravo. Mas se bem que fora de campo eu não sou muito fã. A política, né? Vamos lá. Roger Machado, como jogador, tá? Esquece treinador. Cara, eu acho que ídolo não, mas ele é uma figura importantíssima da história do Fluminense. Fez um gol de título que tirou o Fluminense numa seca de 23 anos, não é isso? Isso. Não, acho que não é ídolo, até porque ele não era nem titular absoluto daquele time, né? Ou era? Não, não era. O Luiz Alberto já tava, não tava? O Luiz Alberto tava suspenso naquele jogo. É porque ele sempre quando ele fazia duas posições também, né? Ele acabava entrando, mas ele não era nem titular absoluto daquele time.
mas fez aquele gol, tá marcadíssimo na história do Fluminense. Ídolo não é, na minha visão, mas é uma figura importantíssima. Mas não é ídolo, então. Pra o Romário mim, também não, assim, do Fluminense. É, o Romário depende de quem eu tô falando. Com quem eu tô conversando. Depende do meu humor no dia. Tem dia que eu vou cravar e vou ficar aqui debatendo com você com o Romário do Fluminense. Mas acho que não. Não é não. Esses dois aí não são. Vamos lá, mais um nome aqui pra você. Renato Gaúcho. Como jogador? Como jogador. Tudo aqui como jogador. Não, ele é ídolo dos dois. É ídolo como, do Fluminense? Como técnico e como jogador. Como jogador ele é um absurdo. Não, mas não, mas ele é ídolo do Flamengo. É porque, pra mim, é o seguinte, a idolatria, né, tem que ter também títulos, né? O Renato ganhou o gol de barriga, um carioca, né? Somente isso. Mas na época também começou a ganhar muita coisa, né? Mas, meu amigo, você tem que entender uma coisa. Às vezes a gente faz muita análise de títulos de uma maneira anacrônica. Falei até bonito, gostou? Gostei. Maneira anacrônica. Cara, em 95 o Campeonato Carioca valia muito mais do que valia em 2012, por exemplo. Sim. Quando o Rafael Moura faz o gol do título do Fluminense. É diferente, cara. O Fluminense tava 10 anos sem ganhar nada. O Flamengo tinha o melhor ataque do mundo, sabe? O Romário de mundo. Tava no centenário deles, Franco favorito. Então, assim, ainda mais da forma que foi, importantíssimo. Então é ídolo sim, cara. Ah, ele é ídolo do Flamengo? Tá, mas isso aí você resolve lá com a galera da Gávea, entendeu? Eu acho que ele é muito ídolo do Fluminense. E digo mais, ô Rafael, já que você gosta da polêmica, eu cravo aqui. Um campeonato carioca pelo Fluminense vale mais, por exemplo, do que um campeonato brasileiro pelo Grêmio. Quem diz isso não sou eu. Quem diz isso não sou eu. O Ailton, que hoje trabalha no Fluminense, fez o gol do título do brasileiro do Grêmio 96. Qual é o jogo que ele fica repetindo aí, que ele anda com a súmula no bolso? É o Carioca de 95, que ele anda por aí pra falar que o gol foi dele. Foi dele. Então assim, discute com o Ailton. Fez o gol do título. Não sei se foi o gol do título, mas fez gol na final de 96, que o Grêmio foi campeão brasileiro contra a Portuguesa. E ele valoriza muito mais o campeonato brasileiro, o campeonato carioca de 95. O público lá, mais acima de 100 mil, né, galera? É outra coisa, né? Vamos lá, mais um nome aqui, Marcão. É ídolo. Marcão é muito ídolo meu. Pra mim, assim, na minha infância ali, né, eu comecei a acompanhar o Fluminense muito criancinha, assim, desde pequeno eu sempre fui meio assegueirado. E eu comecei a acompanhar ele em 2004. Eu tinha o Marcão muito como referência, era um cara que eu adorava e tal. Eu lembro depois que ele já se aposentou, já tinha saído do Fluminense, lembro de ver ele na arquibancada. Um dia eu tenho a camisa até hoje com o autógrafo dele, fui lá pedir o autógrafo dele, gostava muito do Marcão. Cara, a galera parte muito do princípio de que o Marcão era ruim, tecnicamente. Assim, eu não vi tanta coisa do Marcão, mas eu discordo, até porque tem aquela polêmica enorme, né? Daquela convocação de 2001, acho que do Luxemburgo, que a galera queria ele na seleção brasileira. E aí o Luxemburgo ganhou com um cara do Esporte. Uhum. E assim, um cara pra ser cortado na seleção brasileira, e a seleção brasileira ali na logo depois, né, de ter sido vice-campeão do mundo contra a França, não é qualquer coisa. Sim, sim. Então assim, é porque o Marcão não era um craque, de fato não era, mas não era um horror todo. Mas sempre honrou muito a camisa do Fluminense. E é muito. É, tem muito. Isso, cara. Idolatria, cara. Não é só qualidade, não é só título. É um conjunto de vários fatores. Pô, e a identificação é isso. Eu tenho foto com o Marcão na arquibancada, cara. Ele ia assistir o jogo do Fluminense depois, sabe? Uhum. Não tem o que falar do Marcão, cara. Dario Conca, cara. Cara, minha relação com o Conca é um pouco complicada. Por quê? Não é nem pela ida do Flamengo, cara. Eu, em 2009, eu tinha ódio do Conca. 2009? Pra mim, totalmente é ainda do Flamengo. O meu problema com o Conca é o Flamengo, não. Só isso. Você pode perguntar pros meus amigos que eu conheço desde essa época. Eu odiava o Conca, por quê? Na minha cabeça, o Conca pipocou. E eu mantenho isso, pipocou muito na Sul-Americana, na final. Sim. Até hoje eu não perdoo ele pelo Diguinho ter sido o craque do jogo, o Diguinho ter sido 10 do Fluminense naquele jogo. Eu falo, cara, pô, o cara, no momento que precisava, sumiu. O Fred também deu uma cabeçada lá e foi expulso, mas já tinha metido o golzinho dele. Sim. Então, tipo assim, eu peguei um ódio mortal dele na época. Aí, em 2010, ele fez o que fez. E aí eu acalentou meu coração. Nunca fez na história, né? Não, 38 jogos, jogar todos. Os caras nunca se machucou. É, o jogador foi de suspenso, não tem a relevância que ele teve. Exatamente. Então, assim, aí em 2010 acalmou. Mas aí, quando ele foi pra China em 2011, aí eu fiquei com um pouco de raiva. Assim, mas foi aquela raiva meio tipo assim, sabe quando você gosta muito da menina, mas ela termina com você? Não quer ficar contigo, tipo, boladinho? Cara, foi tipo isso. Os torcedores do Fluminense deixaram até ali, né? Como gratidão. É, o cara, pô, que tudo que ele fez em 2010, ele recebeu o maior salário do mundo, pô. Então tudo isso influenciou a gente e falou, pô, deixa o cara ficar rico, né, cara? É, mas eu ficava meio assim, porque, pô, já tinha ganhado muito dinheiro, né? Morava no Rio de Janeiro, com salário alto. Ficou mais rico, beleza, não vou julgar. Até porque talvez eu fizesse mesmo, né? Brincadeira. Agora, eu tinha uma birra muito grande também com ele, porque em 2012, ele já tava lá na China, ele tinha um contrato, se não me engano, por 2 anos e meio. Ele tinha contrato, o Fluminense tava bem,
brigando por título e tal, tá tudo certo. Ele ficou forçando uma volta e arrumando um probleminha ali. Eu fiquei meio bolado com isso. Ah, porque pagou, sei lá quanto, pelo Thiago Neves. Então tem que pagar pra mim também pra eu voltar. Sendo que ele poderia voltar de graça dali a 6 meses, um ano, e ia ser tudo bem pro Fluminense. Aí eu peguei uma raivinha disso. Só que a gente tá em 2022, meu amigo. E eu sou um cara cristão, então eu acredito no perdão. Eu tento exercitar. Então, meu amigo, assim, cara, o cara me deu um brasileiro depois de 26 anos, né? Eu fiz assim que eu tenho dificuldade com matemática. Mas 26 anos depois, jogando muita bola. Pô, meu irmão, se eu não for perdoar ele 12 anos depois por causa disso e ser grato pelo que ele fez de bom... E hoje nas redes sociais ele tenta voltar essa idolatria, né? Tentou mais, né? Agora tá mais quietinho porque trocou de social media. Mas, assim, se eu não for perdoar ele, mano, não vou perdoar ninguém, né? Então, assim, é ídolo do Fluminense, sim. O Mário Bittencourt está errado não ter chamado ele pra festa do Tri. E é isso, cara. Vamos lá, faltam 3 nomes aí pra você. Deco. Ídolo. Thiago Silva. Ídolo também. Thiago Silva, cara, vamos falar a verdade, eu fico puto com o Thiago Silva. Fico muito. Me irrito, xingo ele. Pô, o cara ganha sei lá quantos milhões de libras por mês e é sócio guerreiro, 10 reais. Pô, peraí. O cara, ele podia mais, né? Não, o cara joga muito. Mas ele faz muita coisa. Tipo assim, vi histórias dele de 3 horas da manhã assistindo o jogo do Fluminense, postando, comentando, né, dele. Pô, mas é tricolor. Não, mas é tricolor. Mas ser tricolor não é, o Marco Júnior também é. Esse aí, se estiver na lista, já falou. Não é ídolo. Não tá na lista. Pô, pelo amor de Deus. Então assim, Mas honrou muito também. Foi só de falar mal do Flamengo, de que nunca vestiria a camisa. Cara, que o bichinho do Flamengo agora tá rico, pra quê? Mas assim, o Thiago Silva, cara, dito isso, que eu tenho raiva, eu fico puto e tal, por quê? Ah, o Thiago Silva ainda é um dos melhores zagueiros do mundo, tá em alto nível na Europa. É justamente por isso que eu quero que ele volte, pô. Claro. Eu quero que ele jogue aqui toda essa bola que ele... Vem com 45 anos... Eu quero que ele jogue pra cacete aqui e seja campeão no Flamengo de novo. Dito isso tudo, tá? Que eu tenho raiva, hoje em dia eu tenho a raiva do Thiago Silva, eu tenho uma birra com ele. Dito isso tudo... Pô, quem diz Thiago Silva na ídola é porque não viveu o Thiago Silva no Fluminense, porque ele jogava de futebol. Pô, na época eu me dizia, eu tinha 8 anos de idade, 8, 9 anos de idade, eu jogava, fazia escolinha e tal, eu dizia que eu era zagueiro. E eu não dava um bico pra frente porque eu vi o Thiago Silva jogando, só saia jogando bonito, tava sempre saindo driblando, bonito, cabeça em pé. Cara, eu amava o Thiago Silva. O Thiago Silva usava a munhequeira no braço esquerdo e era destro, aí na minha cabeça eu canhoto, tinha que usar a munhequeira no braço direito. Usava a munhequeira no braço direito em homenagem ao Thiago Silva. Assim, era muito ídolo. Acho que todo torcedor que viveu aquela época ali sabe o quanto que ele jogou de futebol, o quanto que ele representou pra torcida do Fluminense. Teve até filme dele quando ele saiu, pô. Vamos lá. Todos esses, não sei se você vai acreditar, mas é verdade. Todos esses 9 nomes que eu falei até o momento estão no site do Fluminense como ídolo. Tá? Todos. Inclusive o Romário, Renato Gaúcho, Roger Machado, Thiago Neves, Cavalieri. Tá tudo, eu peguei do site oficial do Fluminense, apesar de discordar de alguns daqui, né? Eu botei só mais um pra fechar o número, fechar 10, né? Não ficar no 9. Que é o Gum. Muito ídolo. O Gum, assim, ele tem uma questão que é o seguinte: o Gum não tá no site do Fluminense. Não tá? Não tá. Não tá no site oficial do Fluminense. Eu acho também. Porra, o cara foi. 2 títulos, né? Gum é maior que o Botafogo. Só isso, a gente não precisa falar mais nada. Ele ganhou muito título e é aquele mesmo esquema do Marcão, né? É um cara que não era contestado de repente, que não tem aquela qualidade toda, mas recompensava dobrado na raça, na vontade. Mas eu discordo disso, tá? Tipo assim, o Gum, é porque a galera tem. O negócio, o problema do Gum foi o seguinte: não soube a hora de sair do Fluminense. Ficou no Fluminense até 2018. Se o Gum sair do Fluminense lá em 2014, ele teria uma imagem muito melhor do que ele tem hoje, com a torcida. Mas ele ficou já se arrastando, já em uma fase, com times horríveis do Fluminense, ele foi meio que se queimando, né? Mas o Gum, cara, assim, eu não acho que ele era um zagueiro ruim, não. 2010 ele fez um bom campeonato, 2012 tinha algumas falhas, mas fez um bom campeonato, ia na frente, fazia gols importantes pro Fluminense. 2009, tem aquele gol, aquele lance, aquele jogo que é clássico do Gum, né, que é contra o Internacional, que ele falha em 2 gols e faz 2, mas ele foi essencial ali na arrancada, e é aquilo que eu falei um pouco antes. A idolatria, ela se faz por títulos, sim, ela se faz por qualidade técnica também. Por exemplo, o Deco que eu falei aqui agora e não acrescentei, eu tenho a teoria pra mim, não sei se vocês que estão assistindo concordam ou não, não sei se você concorda ou não, mas assim, pra mim um cara como o Deco, com a carreira que ele já tinha, com a qualidade que ele já tinha, ele tem que fazer menos do que um Gum pra ser ídolo do Fluminense. Isso torna ele menos ídolo ou mais ídolo? Não. Ele tem que fazer menos, ele fez logo o que ele tinha que fazer, ele é ídolo. O Gum tem que fazer um pouquinho mais, bicampeão brasileiro, essencial na arrancada, e cara, uma identificação absurda com o Fluminense.
ali em 2009, aquele jogo que o poder dele com a cabeça sangrando, que ele faz o gol, vai lá na frente e faz o gol. Aquela imagem é... Cara, essa imagem representa muito o Fluminense, representa muito uma geração. Então, você dizer o soco no escudeiro também, né? O soco no escudeiro também representa. E eu, de vez em quando, assisto essa briga de novo. Normalmente pra você. Como. Então assim, é muito ídolo, cara. É muito ídolo. A idolatria se faz por muitas coisas. O Bruno talvez não tivesse a qualidade técnica, mas eu discordo que ele era esse horror todo. Ele oscilava. Em 2011 dele, ele foi o pior jogador da história. Em uma temporada, 2011. Verdade. Mas 2010 e 2012, ele fez temporadas... Principalmente 10. Do Brasil, é. Principalmente em 2010, ele foi bem. Então assim, ele não era esse horror... O Milan, segundo ele. É. Agora vou mudar aqui para a seguinte pergunta, cara. Contrataria ou não contrataria? Hoje no Fluminense. Daniel Alves. Depende de quanto ele me pedir de salário. Mas o Daniel Alves, para mim, é um jogador que ainda hoje talvez seja o melhor lateral direito brasileiro. É um jogador que acho que sobra no futebol brasileiro como lateral. Como meia no São Paulo, ele não foi mal, como dizem, mas como lateral ele sobraria. E eu ia falar, a gente tem Samuel Xavier. Mas no momento da gravação desse vídeo, o Samuel Xavier tá bem, né? Só que a gente não sabe até quando o Samuel Xavier vai ser isso aí. Exatamente. Então assim, segundo o Daniel Alves, o Samuel Xavier tá bem? Não. Agora a questão pra mim é financeira. Pagar R$1 milhão pro Daniel Alves, não sei se vale a pena. É, não pago não. E é. Nem a pau. Botar mais um nome aqui, Gabigol. Gabigol contrataria o Fluminense? Gabigol quer jogar no Fluminense? Não, tô fazendo pra provocar mesmo, pra saber. Assim, cara, o Gabriel Barbosa é um atacante de alto nível do futebol brasileiro. Ele perde muitas chances? Perde, claro. Mas, cara, bola. Mas um cara que foi artilheiro brasileiro 10 vezes seguidas não é cego. Dito isso, odeio ele, mas eu odeio ele porque ele joga no Flamengo. Eu quero ele nem... Não, eu odeio ele porque ele joga no Flamengo. E pra mim é mau caráter também. Então, mas se ele fosse mau caráter com a camisa do Fluminense, eu ia amar ele. Ah, é verdade. Eu amo o Thiago Neves. É isso. Então é isso, cara. Assim, eu não contrataria porque a gente tem Germán Cano, que é melhor. Mas... Hoje é melhor. Hoje é melhor. É artilheiro brasileirão, 10 gols. Pouco se fala, né? Vem cá. Tá até... algumas pessoas dizem que tá cavando. Vina. Contrataria o Vina hoje? Cara, depende também de quanto que o Vina for ganhar. Dizem que ele ganha 500 mil no Ceará. A gente hoje paga 500 mil no Pescador, né? Pra ser nosso reserva. Eu pagaria isso no Vina. O Vina é... Pagaria 500 mil no Vina? Pagaria. A gente paga no Natan, que não faz nada. É. Pagaria no Vinícius. Agora, não é, eu não acho que ele é esse craque que pinta, mas é um jogador que seria extremamente útil pro Fluminense. Então, se eu tivesse com a caneta, né, eu traria. Tem que ver se o Mário traz, né? Tem que dizer que tem briga. Né? É. Outro nome aqui, Gustavo Scarpa. Pra dar aquela provocada. Cara, eu já me posicionei sobre isso lá na Central, inclusive. Gustavo Scarpa, tecnicamente, é muito bom. Ele é acima da média do futebol brasileiro. É um meio-campista muito bom. Tem a bola parada que a gente sabe, cara. O futebol brasileiro, o nível técnico não é tão alto. Então a bola parada ainda decide muito o jogo. O Fluminense daí era isso, né? A gente ganhava muito jogo na bola parada. Então tem um cara, ainda mais que o Fluminense não tem hoje, né? Como o Gustavo Scarpa, é muito bom. Só que eu não vou esquecer do passado. Eu sou um pouco rancoroso. E você falou que tem memória ruim. A minha memória para algumas coisas é muito boa. O caso do Gustavo Scarpa, minha memória é excelente. Eu lembro muito bem que o Gustavo Scarpa poderia ter ido pro Palmeiras. Como foi numa troca por empréstimo que o Fluminense ia receber Rafael Veiga, que hoje em dia joga essa bola toda, Roger Guedes, que há um ano atrás tava implorando pro Fluminense trazer, e eu acho que era o Juninho ou o Luan zagueiro, que também poderiam ser úteis para aquele time de 2018, ele recusou a ida para depois de duas semanas, um mês, botar o Fluminense na justiça e ir pro próprio Palmeiras. Então assim, eu tenho muita raiva do Gustavo, raiva mesmo do Gustavo Scarpa. Dito isso, quem já viu Game of Thrones, já me posicionei. Eu botaria ele naquele corredor da vergonha, como a Cersei passou, do Santos Dumont de Laranjeiras, com o vagabundo tacando ovo podre, tomate na cara dele, cuspindo na cara dele, e enfim, ele lá pedindo desculpa. E aí, quando ele chegar em Laranjeiras, acabou, a gente perdoa e ele joga bola. Eu Gustavo Scarpa, Gabigol, nem pode jogar o que for, mano, mas não entra. Depois que fez o Fluminense, mano, não entra. E eu tava no nome na lista de Thiago Neves, não precisa nem perguntar se você contrataria o Thiago Neves hoje, porque... Não, mas a resposta é um pouco mais complexa. É? Quer falar sobre isso? Pô. Cara, não vou falar sobre isso não, vamos guardar porque vai ter um momento que você vai falar sobre isso ainda hoje. Tá bom. Ou ainda hoje não, é durante essa semana. Vamos falar de Pedro. Pedro quer voltar. Contrataria o Pedro? Acho que no mesmo esquema do Scarpa, eu acho que eu tenho menos ódio do Pedro do que o Scarpa. Porque assim, o Pedro, ele teve aquela questão que ele postou lá no Twitter, evoluiu e tal, que aí teoricamente foi meio direto pro Fluminense, mas em geral o Pedro não ficou avacalhando muito com o clube, né?
Tem aquela história que é feia, mas o Mário recentemente negou, né? Que ele tinha chorado, implorando pra jogar no Flamengo e tal. O Mário recentemente negou isso. Cara, eu acho um atacante de alto nível no futebol brasileiro. Então, assim... Muito bom, muito bom. Se ele, porra... Lembra daquele vídeo da apresentação de 2012 do Thiago Neves? Do cara gritando, beija, filha da puta, beija, ok? É isso que eu ia fazer com o Pedro. Pedro, vem cá, com a cara lavada. Beija o escudo do Fluminense, fala que você deve tudo ao Fluminense, que você ama o Fluminense, que o Fluminense é o time do seu coração. Faz isso aí, beleza, veste a 9 lá e faz os seus gols. Faltam dois nomes aí, só pra gente fechar aqui. Marcelo, hoje, né, com a sua idade, tem vaga no time? Porque, se alguém discordar, ó, olhando aqui pra câmera, olhando bem. Se alguém discorda da coração do Marcelo hoje, só me mandar uma mensagem na rede social, a gente marca o dia e horário e a gente cai na porrada. Caralho, botaria ele de lateral, meio campo? Ele joga até onde ele quiser. É. Eu botaria ele até de meu padrasto. Ele escolhe, cara. Ele escolhe onde ele quer jogar. E Thiago Silva também, mesma coisa. Não. Esse mesmo estando com... Thiago Silva acho que é até mais do que o Marcelo. Porque o Thiago Silva ainda joga em alto nível na Champions. O Marcelo joga em alto nível na Europa. Mas não na Champions, né? Perdeu a posição lá no Real Madrid, enfim. Foi até dispensado. Thiago Silva ainda é titular do Chelsea, recentemente campeão da Champions League. Então até mais do que o Marcelo. Faz mais diferença. É isso, gente. Espero que vocês tenham gostado aqui da resenha. Vamos continuar durante a semana com vídeos aqui com o Felipe Capuano, tá? Não esquece de curtir, de comentar e de se inscrever para vocês não perderem os próximos vídeos, beleza? Se não viu o primeiro, volta lá e assiste, beleza? Tamo junto e até amanhã com mais um vídeo aqui com o Felipe Capuano.